caminhão com melão, boa tarde. Isso, lá na barra ali. Peguei esse carro, deixa eu ver. Obrigado. Janil? Tu acredita que eu vim lá do Fragata pra ver esse carro aqui? Esse pneu. Ah, tô vindo de longe já. Vou na Guanabara ali, o Padre Helza ali. Pode ser, pode ser. É, melhor nesse. Vou dar a volta ali. Sabe que eu peguei esse ônibus, porque eu sou busólogo. Eu peguei esse ônibus só porque ele é um Scania, eu queria ver o motor dele. Não é esse ônibus então? Hã? Não é esse ônibus. 548. Que tu acha que tu acha? Ele é campeão, tá louco? Que tu acha que eu vim lá de Fragata ver isso aqui? Ele é campeão. Eu queria pegar o som do motor dele e botar no meu Pegar jogo. um 63 comigo, sabia certinho que tava ela. Aquele 63 faz um barulho a mais. Calma, agora pra te quebrar. Ah, não. Entrou outro escândalo ali. É? Entrou outro escândalo ali agora. Tá, não, aquele de 438. Ah, Cadê o outro, o 250 aquele? ele sabe tudo isso. Esse bagulho aqui é suspensão a mola, tio, não é? A 468 entrou ontem ali. Pois é, não, eu fui ver agora a parada de um amigo meu pra ver que se encontrar. Eu tava lá em casa quando vi, o 548 tá lá na Leopoldo Brode, lá no testando. Eu vou correr atrás disso. Ele tava parado, aí eu pedi, aí mandaram meu pai, eu pedi. E a gente tava dizendo até que ele ia estragado já, de borrado no lixo. Esse dia? É? Tinha queimado o código dele. Tava 13 mil reais. Bah, Aí tava parado, eu pedi. mas é uma ignorância, né? Isso aí sai até de quarto, eu acho. Mas o 250 canta mais que ele. Qual? O outro canta mais que ele, a turbina. Qual? O 438, acho que é. Eu acho que não. Não sei, eu vi o vídeo de um desse que era 250. É, Aí eu acho que não. Esse queimar o motor aqui. acho que era o motorista fazendo giro alto, eu acho. Eu vi o barulho, eu acho. Queimar o motor aqui. Pois é, né? É o capô menor do. Vocês vão terminar essa linha nele ou vão fazer Agora outra? dele. Não, você é formação de quadrilha, vocês mesmos, sempre aí. A quadrilha dos busólogos? Ah, tá passando sirene aí, cara, de ambulância toda hora. Isso é a polícia, eu acho, tá fazendo coisa. Pois é. Mas faz horas que tô vendo isso aí passar aí, até lá no. Lá perto do Fragata, dá pra ouvir lá esses troços. Vou descer na Ercília aqui mesmo. O meu vai demorar um pouco. Tá bem na parada do Colegal aqui, ó. Ah, beleza, beleza. Ô, Bem na parada do Colegal. não, tu é o cara que esse dia tu deixou na esquina da Bento, tu bem na pressão. Valeu, valeu. Não conheço esse carro direito. Aí, Valeu. Um abraço. Valeu. Tudo de bom. Tudo bom, saco aí. Tchau. Pô, valeu. Beleza. Valeu, um abraço.
548, negão. Scania F230. Ah, não vai pegar esse carro. Aí, foi-se embora o lendário 548.